Ó, seguinte, qual que é a nossa função? Coloca a Daya aqui. Qual que é uma das nossas funções aqui no TVC agora? Ouvir a população, ouvir a comunidade. É isso mesmo, dar voz pro povo. Qual que é o seu problema? Qual que é a sua demanda? Pode ficar tranquilo que o seu problema é o meu problema também. E hoje, né, o chamado, né, a nossa patrulha foi acionada para ouvir a população que passa pela essa região aqui, ó, conhecida aqui em Três Lagoas como Boiadeira. Mas à noite fica difícil passar por ali, viu? O pessoal enfrenta aí grandes problemas com a falta de iluminação. Presta atenção no que a Dai vai trazer. Dai, minha querida, já dá para ver que é uma rua quase remota, né? Não tem nenhuma casa, pelo menos nesse enquadramento que você está trazendo. O drama do pessoal aí, além da poeira, além da lama quando chove, é a falta de iluminação, né? Isso, Rude, é um problema constante. Não tem muitas casas, mas tem muitas propriedades rurais. Este corredor que está atrás de mim, por onde este caminhão está passando neste momento, é a rua Ângelo Melão, a mesma rua do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, que dá acesso. É muito movimentada, no tempo que nós estamos aqui, muitos carros passam por aqui, porque esta rua dá acesso ao bairro Alto da Boa Vista e também Montanini. Nós estamos aqui exatamente no cruzamento. Olha a velocidade que os carros passam por aqui, Rude. Nós estamos no cruzamento da rua Urias Ribeiro, que é esta que o nosso repórter cinematográfico está mostrando na tela. Quem falou com a nossa equipe foi o Otton. O Otton passa por aqui diariamente. E um dos problemas que ele enfrenta é justamente em relação à falta de iluminação, porque ele vai para o serviço, leva a sua criança, o seu filho, para a escola. Além da alta velocidade dos carros aqui, ele enfrenta problemas com a escuridão. Otton, bom dia. Fala pra gente qual é a sua dificuldade. A gente já sabe que você enfrenta. Eu sei que causa risco à criança, dá medo, né, até mesmo de acontecer um acidente. Sim, como eu passo pela rua diariamente aqui pela Ângelo Melão para ir para a escola, ele estuda na escola Ramis Tebet, né? A gente até tentou ônibus também com a prefeitura, mas aí não deu certo por causa que diz que está em licitação. Então aí como eu saio cedo, passo com ele aqui às 4h30, 5 horas da manhã. E já é um movimento muito grande por causa dos ônibus das empresas. Na volta, eu saio do meu serviço às 6h. Então até eu pegar ele na minha mãe e vir, a gente vem por essa rua, eu venho com a minha filha na garupa e com ele de bicicleta. Só que aí, acho que não sei se é por causa da escuridão, o pessoal anda muito rápido e como a rua é muito estreita, às vezes a gente tem que encostar até próximo do mato para deixar os carros passar. Mas aí, além dos riscos do acidente, tem risco também com os animais, né? Cobra, escorpião, que a gente vem enfrentando sempre. E a poeira também, que é muito que a gente vem enfrentando nessa rua, tanto nessa Ângelo Melão, quanto a outra também, que é os dois acessos que dá no Montanini, é totalmente escuro. E o único acesso que é claro é pela rodovia, que também a gente já não convém a gente estar enfrentando a rodovia. Então essa que era a nossa indignação, assim, né? Certo. Otton, se durante o dia os carros já passam em alta velocidade, como nós estamos vendo aqui, imagina a noite que não dá para enxergar nada. Rude, quando ele fala que vem por este corredor que nós vemos aqui, é muito estreito, ele precisa muitas vezes encostar aqui, ó, próximo a esta propriedade rural, cheio de mato, folha seca, cheio de árvore, claro, como todo lugar em que tem mata. Então, você imagina o perigo, porque não dá para enxergar nada, não tem nada de iluminação aqui, nem um poste, nada, nada mesmo. A informação que nós temos, viu, Otton, é de que, essa informação nós recebemos neste momento, é de que a prefeitura está verificando com os proprietários rurais a cedência de um espaço, cerca de 2 a 3 metros, porque para fazer o asfalto aqui, é necessário que cada um ceda um pouquinho, porque a prefeitura alega não ter dinheiro para indenizar os proprietários, donos tanto da propriedade do lado direito quanto do lado esquerdo. Mas, como nós estamos falando, o problema imediato é a iluminação. É isso que, no momento, é o que você mais pede, não é, Otton? Sim. De emergência seria a iluminação, que é a situação mais perigosa que a gente sofre, por risco de assalto, né, roubo, acidentes, né? Então, é assim, o que seria mais urgente seria isso, né?
Que até mesmo a gente tem lanterna, mas também a lanterna também não resolve muito, porque é muito, muito escuro, né? Otton, muito obrigada pela sua colaboração, por entrar em contato com a nossa equipe. E eu chamo a atenção agora para o Departamento de Infraestrutura da Prefeitura aqui de Três Lagoas, porque a gente sabe que em algumas situações em que a burocracia é maior, dá para se fazer um paliativo. E, de repente, aqui seria o caso. E aqui, o outro problema também é a questão da alta velocidade. Isso não é mais com as autoridades, isso aqui é consciência de cada um que passa por aqui. Ao mesmo tempo que tem carros passando na alta velocidade agora, tem no período da noite. Então a consciência tem que ser de cada um, que neste mesmo momento tem pessoas com crianças, como o Otton que falou aqui neste momento, que passam de bicicleta e outras pessoas que muitas vezes passam a pé. Então, Prefeitura de Três Lagoas, se for possível um paliativo, dar atenção, uma resposta ao Otton, que fala em nome de muitas pessoas que por aqui passam, se for possível uma situação paliativa, por favor, dê uma atenção aqui neste cruzamento, na rua Urias Ribeiro e Ângelo Melão. E a população, consciência, porque isso a gente já sabe que tem diversas campanhas, a gente já sabe do risco que causa a vida trafegar em alta velocidade, ainda mais num lugar com a falta de iluminação. Rude, eu volto com você. Não, muito obrigado, viu? Olha, vou mostrar aqui a rua, porque é o seguinte, presta atenção. Deixa eu só mostrar a rua aqui, Dai, para quem está em casa. Porque sabe outra coisa que eu senti muita falta nessa rua, além de tantas outras, né? Além da falta do asfalto, além da falta de iluminação, eu não estou vendo aqui, por exemplo, sinalização nenhuma. Né? A gente sabe que quando numa estrada rural, por exemplo, que não tem iluminação, uma estrada como essa aqui, o limite de velocidade fica entre 40 e até 60 km por hora. É lógico que tem gente irresponsável, motorista apressadinho, com pé pesado, que não respeita esses limites de velocidade, mas nem a pau. Só vai começar a respeitar quando se perder numa curva, quando se perder, perder a direção do volante, acabar se envolvendo em um acidente. A gente vê motociclistas, caminhões, carro passando aqui o tempo todo. Só enquanto a Day Oliveira estava falando ali com o nosso entrevistado, né, com o Otton e também falando com você aqui, telespectador do TVC Agora, passou uma porrada de veículos aqui. É ou não é? Então o movimento tem. Veículos trafegando por aqui é o tempo todo. E é de dia, e é de noite. E os moradores como que ficam, coitados? Com essa insegurança, com esse medo de ter que passar por aqui à noite. Então o primeiro ponto, não tem iluminação elétrica. Não tem asfalto. Olha o poeirão que levanta quando passa um caminhão. Presta sua atenção nesse caminhão que está vindo ali, aparentemente numa velocidade compatível ali com a via, mas presta atenção, pode encher a tela para quem está em casa, o poeirão que vai levantar, isso porque choveu recentemente, né? Choveu ontem, um pouquinho de chuva, em alguns pontos esporádicos caiu uma água, mas enche a tela aí, Mateuzinho, consegue? Colocar a tela cheia para a gente mostrar? Agora, olha aí, ó, caminhão passando, poeira danada que vai ficando, e aí isso vai fazendo prejudicando a saúde, sem falar na sujeira, né? Meu Deus do céu, tem que limpar a casa todo dia. Então, a gente pede aí uma solução pro pessoal ali da região dos Boiadeiros, né? Principalmente o que o pessoal pede com mais urgência é a iluminação pública. Não tem nada. E aí, a partir disso, o pessoal pode ir também vendo a possibilidade do asfalto, vendo a possibilidade da sinalização para os motoristas. Olha aí, olha que situação, gente. Pelo amor de Deus. Então a gente deixa aqui o apelo. Mas o apelo, olha, não é meu não, tá? Não é o Rude que está fazendo o apelo somente não. Eu cobro. Quem faz o apelo é a população, é o povo.